Vai pra lá. Esse motor é quanto, Ju? 33. 33. É. Puxou que puxou. E ele tá com meio motor voando, aqui, ó. Meio motor, olha lá. Ui, rapaz! Minha mãe, Sérgio! Passou aqui, que passou que é um tiro. Esse tiro ventinho. Passou bonito, hein? Você gostou? Como é que tá o voo dele, Jair? Hã? Pouco de aileirão, né? Segura, meu. Rapaz, a asa aguentou. Vamos ver lá. Não. Ah, ele deu zoom aqui, caramba. Aí, agora. Aqui, ó. Olha o dedinho dele tremendo lá, gente. Rapaz, gente, olha o dedinho dele tremendo, gente. Mas ele tá pilotando. É ele que tá no piloto agora. Olha o dedinho dele, cara. Olha aqui, não, vou filmar isso aqui. Olha isso aqui, gente, do céu. Agora ele vai vir, o dono vai vir no rasante, ó. Bonito, chique. Alinhou na pista. Aê, garoto. Olha, não, eu peguei tudo. Tremedeira. Olha aí, rapaziada. Suando frio, ó. Rapaziada, agora que a coisa pega. Vamos ver o bicho pousar. Olha o ronquinho, ó. Cadê ele? Cozinho manteiga! Aqui o piloto! Piloto de prova! Valeu, Jairão! Pode matar ele, pode matar se quiser! Eu ia filmar o sorriso do Júnior. Tinha máscara, Júnior. Tinha máscara. Olha lá. Rapaz, o cano em vez de jetar o piloto, ele jeta ele.